Como é que tá sendo essa tua estadia aqui em Santa Cruz do Sul? O que tu achou da região? A cidade é quase uma utopia dentro do país que a gente vive, entendeu? Cidade bonita, próspera, bem cuidada, uma gente bonita, educada, sabe? Tudo muito legal, tudo muito surpreendente, né? Imagino que a escolha da gente estar filmando aqui não foi à toa, né? Os meninos, né? Tanto o Pablo e o Diego já moraram aqui na juventude e tudo mais, então eles conhecem as pessoas, tudo fica mais fácil, as locações são lindas, o filme está lindo, é um filme de arte, né? Não é um filme de bilheteria, entendeu? É um filme de poesia, de, sabe, filosófico até. Então eu acho que isso vai ser bem bacana, que vem na contramão do tiro, porrada e bomba que a gente geralmente vê, né, nas produções atuais. Não vai aqui nenhuma crítica, nem nada, mas é porque é uma realidade, né? É um filme doce, agradável, e a gente está mega feliz. Sim. E o que que representa, já falando um pouco do que tu estavas falando agora antes, representa isso na tua carreira, que já tem mais de 30 anos de carreira, sim, né? Sim, 36 anos de carreira. O que essa produção representa na tua carreira? Ah, eu acho que é uma espécie de um bálsamo, sabe? Quando a gente tem a oportunidade de se relacionar, primeiro, com profissionais de altíssimo gabarito. O cinema gaúcho é um marco, assim, diria até histórico dentro das produções, porque às vezes fica muito restrito o eixo Rio-São Paulo, né? E você não percebe quanta gente está fazendo coisa boa, né? E isso é surpreendente, né? Você vê a quantidade de coisas boas que saem aqui do Sul, de talentos, tanto atores, diretores, técnicos. Toda vez que acontece isso, não é a primeira vez, eu fico mega surpreso e agradecido. Então, para mim, um caba velho com 36 anos de carreira, 60 anos de idade, poder contracenar com atores jovens, tão talentosos, sabe, que são esses meninos que foram escolhidos para fazer o filme com a gente, o Vitor, o Nicolas e a Laura, né? Pô, é uma espécie de injeção de ânimo na vida. Já fez uns 5 filmes esse ano, né? Do sim. Do último ano para cá, assim. Sim. Quais são os últimos projetos? Eu tenho me dedicado, eu tenho me dedicado muito ao cinema. Não por acaso, né? Porque o foco foi mais para isso. E sempre foi uma coisa que eu quis dar primazia na minha vida, entendeu? Mas eu estava sempre envolvido com televisão. Eu passei 18 anos, 19 anos na TV Globo, fazendo Zorra Total, depois o outro Zorra. Aí fiz algumas novelas, O Tempo de Amar, com Jaime Monjardim, outra de Tempo, que é O Tempo Não Para, que é Os Congelados, né? Uma novelinha das sete, depois fiz uma coisa. Mas... Então eu sempre estava assim, ligado, alocado com a televisão. E isso às vezes te limita de poder fazer cinema. Então, depois que eu terminei o contrato com a TV Globo, parece que abriu uma janela. E eu fiz 5 filmes nesses dois últimos anos, entendeu? O mais recente, talvez o mais popular, seja o Ike, Tudo ou Nada, que fala sobre um determinado momento da vida do Ike Batista, da criação da OGX, está na Netflix. É um filme bacana também, bem feito, com dois jovens gigantes, que é o Dida Andrade e o Andradinho Azevedo, produção da Morena Filmes. Fiz Sara Lee e Leia, da Mônica Carvalho, que está saindo agora daqui a pouco. Tração, que é um filme de aventura, de moto, de Velozes e Furiosos em Cima de Duas Rodas, também está para sair dia 26 de julho. Fora o Nina, que já lançou a série El Presidente, que foi gravada no Uruguai, com a direção do Armando Bó, oscarizável por Birdman, junto com Inhatu, uma turma bacana demais, uma produção internacional de altíssimo gabarito, está na Amazon Prime. E eu devo estar esquecendo de mais alguma coisa, mas enfim, correria. Como é que tu avalia essa nova fase, né? Que não é mais nova também, né? Os filmes já estão aí há alguns anos, mas
muitos atores estão saindo, inclusive, da TV Globo para ir para alguns streams, né? Sim, sim, sim. A própria TV Globo tem investido no Globoplay, né? É, eu acho uma revolução gigante, planetária, irreversível, que está acontecendo. O que está acontecendo com a televisão agora é o que aconteceu com o mercado do disco há 20 e tantos anos atrás, que de uma hora para outra, de um quartinho das crianças, você montava um estúdio e fazia uma guerra mundial dentro da sua casa, entendeu? E a gravadora, aquele gigante, aquela coisa toda, ela ficou praticamente perdida no meio daquele tiroteio. Eu tinha condição de fazer coisas de qualidade, não é? Então, do vinil passou para da fita cassete, vinil, DAT, CD, tudo isso são coisas arcaicas. Hoje, o mundo digital, a velocidade é muito rápida. E isso está acontecendo com a TV, né? Através dos streams, você pode consumir material, você pode, um telefone que está na tua mão, sabe? De 25 anos para baixo, ninguém vai ver televisão aberta. Uhum. E aí? Quem vai pagar o sabonete? Quem vai pagar o telefone? O carro que anuncia lá? A coisa está virando, que tudo é questão de grana, não é verdade? É onde está a grana. O Boni escreveu um livro maravilhoso, chama O Livro do Boni, onde ele falava: não existe nada de rádio, TV, cinema, se não houver o patrocinador, se não houver o anunciante, não é verdade? Então o anunciante, de alguma forma, está se reposicionando no mercado para o digital. E é isso que está acontecendo com o cinema, com a TV. Isso não quer dizer que vai acabar. Não vai acabar. Vai transformar. Essa é uma opinião. Sacou? A questão de novela. A molecada não vê mais novela. Não é? É uma coisa muito mais rápida, mais imediata, mais... às vezes até efêmera, se fosse pensar em rede social, né? É tudo aqui. Não tem tempo. Então, eu passo nem um minuto assistindo alguma coisa, né? Então a gente vai ter que se adaptar a isso. Eu acho que é um caminho irreversível. Eu acho muito bacana porque abre um leque de opções para artistas, para técnicos, para público, porque se você melhora a sua qualidade, você tem um produto melhor. Não é? Se você tem uma concorrência, a concorrência faz você crescer, faz você melhorar. Você não está nadando de braçada no mercado, né? Sim. É isso. Já aproveitando, então, tu acha que o audiovisual vive um bom momento? Eu acho que vive um ótimo momento. Um momento incrível. Um momento de glória, vamos dizer assim. Entende? O mercado está fervendo. Enfim, de trabalho, de opções, de oportunidades, de criação. Ao mesmo tempo que existe uma fila de produções para serem incluídas no cardápio dos streams, vamos dizer. Você tem um mar de opções e isso é bom. Tanto é que está todo mundo trabalhando. Você precisa de um técnico, às vezes você não tem, entendeu? Porque um câmera bom, um fotógrafo, sacou? Figurino, maquiagem... Todo mundo envolvido, está todo mundo trabalhando, eu acho isso maravilhoso. Essa descentralização, centro ali, eixo São Paulo, né, e Rio de Janeiro, descentralização é positiva para o setor? Também? É mágica, isso é maravilhoso. Porque a gente, por exemplo, com a qualidade que se atinge hoje com digital, câmeras incríveis, não é? Você, puxa vida, bota isso na mão de pessoas competentes, só coisa boa que vem, né? E eu torço, por exemplo, se me chamar para fazer de novo, eu não preciso nem chamar duas vezes, eu venho para cá e tô com a gauchada, porque aqui é só água filtrada, tipo. Eu fui fazer um filme trash, com o Berlese, lá de Alvorada, não é? Alvorada é uma cidade que geralmente está na periferia de Porto Alegre, tem criminalidade, só notícia ruim que vem. Cara, eles me chamaram para fazer um filme, eu olhei o roteiro, eu achei aquilo tão engraçado, tão curioso. Uma espécie de aperta em um cinto, o piloto sumiu, trash! Tem dinheiro, tem nada? Eu falei, meu Deus do céu, você quer saber? Eu vou lá. Eu me encantei, uma turma competente, todo mundo se dedicando tanto, sabe? Paparicando a gente que contribui com isso, né? É emocionante ver que num lugar
que teoricamente, né, Alvorada, que é uma cidade que fica marcada por coisas não tão legais, tem um polo de cinema, tem gente trabalhando, entendeu? Puxa vida, é sensacional. Então, espero voltar mais vezes para cá, e principalmente para essa cidade que é um presépio. Tudo funciona, tudo bonitinho, as pessoas respeitam, a faixa de pedestre, tudo limpo, tudo organizado, gente bonita, feliz demais. Foi um presente ter conhecido a cidade e a região. Legal, muito obrigada, né? Eu que agradeço.